Bem-vindos a mais um programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. Hoje temos duas matérias interessantíssimas, com duas feras falando sobre hormônios. Dr. Luciano Drefal e Dr. Ricardo Leal. Muitas mulheres conhecem a disfunção hormonal apenas quando sentem mudanças ou da menopausa ou na gravidez. Porém, não é apenas nessa fase que o nosso organismo entra em um desequilíbrio. Essa fase pode acontecer em qualquer época da nossa vida. É importante destacar que os desequilíbrios hormonais se manifestam de maneiras diferentes em cada mulher, provocando efeitos variados de acordo com a resposta do organismo. Você já ouviu falar em ovário policístico? Esse distúrbio muda um processo normal de ovulação, em virtude de um desequilíbrio hormonal. Os primeiros sinais desse problema geralmente começam a se manifestar na adolescência, mas pode surgir ainda antes da primeira menstruação e perdurar por toda a vida, se não for devidamente acompanhados e tratados pelo ginecologista. Vai ficar sabendo disso e muito mais aqui no programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. Os hormônios são substâncias produzidas pelo próprio organismo e cumprem papel importantíssimo no nosso corpo. Por isso, quando ocorrem distúrbios hormonais, as complicações no organismo requerem muita atenção. Hormônios vem da palavra grega, né, que é pôr em movimento. Hormônio são substâncias produzidas pelas glândulas endócrinas. As glândulas endócrinas são 8 em nosso corpo. Então, essas glândulas endócrinas produzem esses hormônios que vão, por via sanguínea, atuar nos órgãos e nos tecidos, regulando o funcionamento do metabolismo. Esses distúrbios são frequentes e mais comuns nas mulheres, que têm os ciclos menstruais regulados por hormônios. O desequilíbrio na produção do estrogênio e da progesterona causa sérios problemas para as mulheres. Mas eles são só a ponta do iceberg. Uma série de outras disfunções é capaz de gerar problemas que muitas vezes não são relacionadas com os hormônios. As alterações mais comuns, segundo o Instituto Nacional de Saúde, é o diabetes mellitus. No caso, a glândula em questão é o pâncreas, que fica na região posterior do abdômen, que produz um hormônio que chama insulina. A insulina tem o objetivo de jogar glicose para dentro do tecido. Então, as pessoas que têm um déficit da insulina, um problema nessa glândula que chama pâncreas, têm o diabetes. O diabetes tão famoso, que é um problema de saúde que atinge a população, é uma das causas importantes de insuficiência renal, de amputação, de cegueira. Temos também o hipotireoidismo, que é uma causa muito comum, tanto em homem quanto em mulher, mais pronunciada em mulher, que atinge também a qualidade de vida, que é uma glândula que fica na região cervical anterior, chamada tireoide, e essa tireoide produz um hormônio que atua em todos os órgãos do organismo, que regula o metabolismo. Metabolismo que são as reações químicas que acontecem nos órgãos. E outro distúrbio comum é a síndrome do ovário policístico, que no caso atinge a mulher. Acomete uma mulher em cada 10 mulheres, que é uma causa muito comum de infertilidade, de ganho de peso. As mulheres com ovário policístico têm maior propensão à hipertensão, à diabetes, que na realidade existe o tratamento específico quando diagnosticado no tempo certo. Mas saiba que ao longo da vida podemos manter os hormônios em um bom funcionamento.
Na realidade, a disfunção hormonal existe as causas patológicas, essas causas em que existem doenças, por exemplo, diabetes, no qual eu falei, que acomete o pâncreas, existe o hipotiroidismo, a tiroide de Hashimoto, que faz com que a tiroide trabalhe menos, existe a doença de Graves, que é uma doença que faz com que a tiroide produza mais hormônio, existe a síndrome de Cushing, que acomete uma glândula que fica em cima do rim, que chama adrenal. Para isso, tem os exames, tem um quadro clínico específico, né? E também tem as causas fisiológicas de diminuição de hormônio, aquelas que vão pegar todas as pessoas, independente de ter doença ou não, que no caso é menopausa na mulher e andropausa no homem. Portanto, o tratamento hormonal, o acompanhamento médico é invariável, deve-se ter sempre visando a melhor qualidade de vida. Segundo Luciano Drefal, existe um consenso sobre a reposição hormonal com a chegada da menopausa. A reposição hormonal gerou muita discussão, vários trabalhos. Hoje tem sim. A reposição hormonal na mulher deve ser tratada em duas situações. Quando a mulher tem sintomas, que sintomas? Fogacho, diminuição da libido, depressão, desânimo. E quando não há contraindicações para o seu uso. Por exemplo, histórico de trombose, histórico de câncer de mama na família, tabagismo. Então, essa mulher tem sintomas e não tem contraindicações para usar, é imperioso o uso para melhorar a qualidade de vida. Quer dizer, ela vai levar uma vida muito melhor do ponto de vista físico, do ponto de vista sexual e do ponto de vista emocional. De acordo com o especialista, o diagnóstico também deve ser feito pela avaliação médica criteriosa e confirmado através da realização de exames complementares. O diagnóstico é baseado na clínica. A clínica é característica: a mulher de 50 anos, que não menstrua, tem os exames que dá para se fazer para caracterizar a menopausa, mas o quadro é bem típico. É fácil, o tratamento é simples, só que tem que só ficar de olho nas contraindicações, porque elas são graves, sérias e não pode ser usada para qualquer mulher em menopausa. Toda mulher que for tomar o hormônio, a chamada terapia de reposição hormonal, ela tem que ser individualizada, respeitando todo o seu histórico. Se você foi diagnosticada com algum tipo de disfunção hormonal, o melhor é não se desesperar e o mais indicado é seguir um tratamento específico para o caso e assim voltar a ter uma vida normal. Existe tratamento para todas elas. E existe a atuação rápida do médico. Por exemplo, existe causas de alterações hormonais que são causadas por tumores. Por exemplo, o tumor que produz muito hormônio de crescimento. Existe uma doença chamada acromegalia. Quer dizer, o tratamento cirúrgico é uma neurocirurgia. Quer dizer, tem que se diagnosticar a tempo e tem que estar fazendo exame. Quer dizer, a criança, por exemplo, começou a crescer muito e muito acima da média, um potencial de crescimento esdrúxulo, tem que se investigar. Porque se investigando a tempo, a gente consegue atuar, fazer o diagnóstico, fazer o procedimento cirúrgico precocemente. E essa criança, que teoricamente poderia morrer cedo, a gente vê casos na televisão que os gigantes morrem com 25, 30, 35 anos por complicações cardiológicas, respiratórias. A doença de Cushing também. A doença de Cushing é um tumor, pode ser um tumor ou de hipófise ou de adrenal, que produz muito cortisol. O cortisol é deletério. A mortalidade de quem tem a síndrome de Cushing é muito alta. Então, tem maneiras de se atuar. As outras doenças endocrinológicas, por exemplo, o hipotiroidismo, é só repor hormônio. O diabetes, é tratar o diabetes de uma forma agressiva. Então, a questão aí é sempre fazendo exame, passando para o médico. Muitas vezes, não há sintomas exuberantes, a pessoa leva uma vida
absolutamente normal, só que já está tendo problema. E deve se fazer um acompanhamento criterioso. Pois é, indivíduo jovem deve se fazer exame todo ano. Os exames de check-up, de rotina, está fazendo a glicemia, os exames bioquímicos, né? O hemograma. E pessoas acima de uma faixa etária tem que estar fazendo exame sempre. Por quê? Porque a gente consegue atuar de forma que a gente melhora a qualidade de vida desse paciente e detecte qualquer tipo de alteração. Uma glicemia alterada, a gente começa a tratar precocemente, isso evita um prognóstico ruim da pessoa lá para frente. Um colesterol aumentado, a dislipidemia é uma doença endócrino-metabólica. Não dá sintoma, quer dizer, a gente consegue pegar isso num exame simples de sangue. E o tratamento precoce, a orientação dietética, eventualmente uso de alguma medicação, consegue diminuir o risco desse paciente ter problema, tipo derrame, infarto, doenças cardiovasculares. Portanto, assim, pacientes jovens, não há uma regra específica, mas paciente jovem está fazendo anualmente, a não ser os pacientes que têm doenças genéticas mais acentuadas. E pessoas acima de 30 anos, isso vai ser individualizado cada pessoa. Entre 20 e 30% das mulheres podem desenvolver cistos nos ovários, os chamados ovários policísticos. A síndrome acomete mulheres principalmente entre 30 e 40 anos. Quer saber mais? Então não saia daí e nem tente trocar de canal. Voltamos daqui a pouquinho.